Esta primeira carta de Pedro tem um objetivo pastoral. Alguns de seus temas são os seguintes: salvação, o perigo de perseguição, a iminência de um fogo ardente e a consciência dos tempos difíceis em que os fiéis viviam. Com esse contexto em mente, ele procura fortalecer seus leitores, encorajando-os a uma conduta irrepreensível como cidadãos exemplares, demonstrando assim que são leais a Cristo e, desta maneira, preparando-se para o encontro com o Senhor Jesus. O tema do capítulo 1 é um tema muito importante: salvação. Logo nos dois primeiros versos, o apóstolo Pedro assegura que fomos escolhidos pelo Pai, fomos santificados pelo Espírito Santo e somos motivados para a obediência pelo sangue de Cristo. Você percebe que quando se trata de salvação, a Trindade toda está envolvida. A Trindade tem interesse em sua salvação, em minha salvação. A nossa salvação, diz Pedro, é garantida pela ressurreição de Cristo. E sendo que a nossa salvação está garantida por Cristo, podemos enfrentar as provações com alegria e com disposição. Assim, as provações, em vez de nos abaterem, nos desanimarem, aumentarão a nossa fé em Deus e fortalecerão o nosso amor por Deus. A verdade é que somos privilegiados em relação às pessoas do Antigo Testamento, pois mesmo os profetas sabiam pouco sobre a obra do Messias, sobre a salvação. Eles sabiam pouco sobre o plano da salvação, comparado ao muito que hoje nós sabemos, porque temos o texto conosco. Até mesmo os anjos desejam experimentar o que somente nós podemos experimentar sobre a salvação. Por isso, amigos, precisamos ser gratos a Deus por toda a luz que recebemos. Agora lembre, a nossa salvação não foi paga com ouro ou prata, não. Isso seria muito pouco. A nossa salvação foi comprada com o sangue de Cristo, mesmo desde antes da fundação do mundo. Agora, a pergunta é: como é que nós podemos desfrutar da salvação? A resposta que Pedro dá é a seguinte: precisamos experimentar o novo nascimento. Para isso, Deus quer agir em nossa vida através de sua palavra. Por isso, leia a palavra de Deus. Bênçãos para você no dia de hoje.